É um cachorrinho. Minha neta que faz essas coisas, não sei lá. Chique, né? Nossa, que lindo. Nossa, que lindo. Olha, esse teste é bonito, né? Olha, nossa senhora, que lindo. Até o dente. Nossa senhora. Ai, Camila. Oi, Camila. Deu erro. Oi, como troca. Mexe a boca junto aí. É. Tá vendo? A senhora japonesa. Muito bom. Opa! Aí, ó. Derrubou. Aqui. Isso aí só. Olha. Volta pro outro lado. Aqui? Sim. Não pegou, né? Agora acabou, a senhora passou. Ah. Sobrou dois passarinhos aí. Ah, sobrou. Nossa. Tem mais, né? Eita, tá indo pertinho. Ah, foi pra trás? O que eu fazia? Cadê o passarinho? Pouquinho WhatsApp, estou aprendendo, uso um pouquinho a internet, Facebook é um pouquinho, uso. Eu não sei fazer assim muita coisa, mas um pouquinho dá para se virar, né? Um pouquinho já dá. Acho que nem todos, né? Eu acho que não. Tá meio difícil pro idoso, né? Pra mim eu acho, não sei. Eu acho que tá difícil. Mas a gente pode aprender um pouco, né, Camila? A gente pode tentar um pouquinho. Eu gosto de mexer, eu gosto de aprender. Mas a idade da gente parece que se torna mais difícil, né? Se torna mais difícil, né? Mais lento, né? Mais difícil de aprender. A gente vai tentando, né? Um pouquinho, não pode ficar atrasado lá atrás, né? Também, né? É bom a gente aprender um pouquinho, né? Vocês gostaram da entrevista? Curtam o vídeo, né? E o que do canal? E assinem o canal. Tá?